Om namo narayanaya. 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 Chegamos no nosso sétimo episódio e naquele momento o Sagra estava lá, cheio de raiva, querendo matar as pessoas que tinham contribuído para a morte do pai dele. E o Vashishta falou: eles estão sob a minha jurisdição, eles vão ser punidos, mas eles vão ser punidos no tempo adequado disso. E aí passa a história. E o Sagara se casa com duas rainhas. Uma delas vai ter um filho que vai valer, que vai ser o perpetuador da dinastia, e a outra vai ter 60 mil filhos. Aí você pergunta, cara, como é que uma pessoa tem 60 mil filhos? E aí é esse aspecto, que muitas vezes essas culturas, os Puranas, elas não estão dando números exatos, elas estão dando os códigos, elas estão dando visões que às vezes é uma informação mística, às vezes não é uma informação mística, às vezes é uma informação alegórica. Por exemplo, a pessoa pode ter, sei lá, sido reger um orfanato, ou sei lá, mas cara, 60 mil é muita gente. Que nem os 72 mil nados, etc e tal. Muitas vezes é preciso entrar em meditação na história e ver no contexto como um todo o que que um número pode representar, o que que o número 6 representa, o que que 4 zeros representam. Bom, mas aí vai. E aí, nesse processo, o filho, o Sagara, que era um rei relativamente dharmico, ele tem filhos que vão ser bastante problemáticos. Aqui tem uma frase que é assim, eles pegavam as apsaras pelo cabelo e molestavam, estupravam elas. Eles se enchiam a cara de vinho e todos os lugares que eram sagrados, eles chegavam lá e davam uma mijada no lugar. No sentido de que eram pessoas bastante arruaceiras. E nesse contexto, eles foram causando, e o rei, que era o descendente, ele foi contaminando o coração dos outros 60 mil, e o reino virou uma grande bafunça. Até que, em algum momento, a bagunça estava generalizada, e a galera foi de novo bater na porta do Vishnu. Vishnu, a galera tá fazendo uma farra lá embaixo, tá na hora de tocar o sarrafo lá embaixo. Aí ele fala, não tem problema, eu estou encarnado ali na forma de Kapilão Muni e daqui a pouquinho o karma dele está fazendo a curva, a gente já passa a régua na situação. E assim vai, a história vem, essas pessoas, elas meio que saíram correndo atrás de um cavalo e esse cavalo tinha a ver com o ritual que tinha que fazer para ficar mais poderoso, etc e tal, até que em um determinado momento, eles chegam no lugar onde estava esse Kapila, e o Kapila estava meditando, e a galera falou, pronto, esse velhaco aí não vai ter a menor chance contra a gente é 60 mil mais uma, vamos dar uma surra nele. E aí na hora que ele abre o olho, ele taca a pedrada, né? Aquelas pessoas que perderam completamente o senso
Como é que é a expressão que a gente tem? A noção do perigo. Que se tornaram extremamente arrogantes devido às suas posses materiais. Que fazem com que o seu comportamento seja prejudicial a todos. Que são gastam todo o dinheiro na esbórnia. E que são absurdamente orgulhosos da sua empáfia. Todas essas pessoas, quando elas se tornam regentes do governo ou qualquer coisa assim, o mundo sofre terrivelmente. Aí tá aí. Outro ensinamento. Outra... Ué, mas espera aí, o nosso presidente, etc. Calma, calma com calma. Isso acontece devido ao karma coletivo, etc. e tal. Mas, muitas vezes, dentro da cultura védica, uma geração é uma geração materialista e outra geração é uma geração espiritualista. Aí a geração espiritualista, de alguma forma, regenera os valores humanitários, a geração materialista vem e põe tudo de novo na bancarrota. Não vou dizer que os democratas são espiritualistas, mas entenda de que existe um ciclo natural na sociedade humana de determinados momentos os valores espiritualistas serem revigorados e logo depois eles serem o lobo mau assoprar e etc. e tal. Mas por que a gente está falando isso tudo? Porque a gente queria chegar na história do Ganga e dentro desse processo os filhos desse rei que causava, ele, o neto do Sagra, ele volta a ser um rei muito adequado na medida em que a água do Ganga é abençoado sobre a cabeça dele no momento em que ele ia nascer. Então, do ponto de vista político, cuidar, digamos assim, da transição de governo é importante, mas também a presença de santos, a presença de objetos sagrados, que a gente na cultura católica tem a noção de relicário, né? Esses aspectos, eles têm potência, shakti espiritual. Então, peregrinar para lugares sagrados, encontrar pessoas santas, tomar darsha, né? Tomar, se sentir tocado pela presença de santos, pessoas, lugares, peregrinações e tal, ajuda a gente a melhorar o padrão vibracional do mundo, não no sentido de que a gente vai sentar e meditar aqui 10 minutos, todo o planeta vai, medita planeta, vamos liberar o mundo do Covid, pode ajudar, não é exatamente isso, isso não é errado. Mas dentro da cultura verde, o medita planeta é para acontecer em lugares e com pessoas que são grandes retransmissores, não, potencializadores daquela ação. Então, se você é católico, é importante você ir numa basílica lá, no Vaticano, e rezar lá. Porque, para a sua fé, aquele lugar é um portal. Se você é uma pessoa da Umbanda e tem um terreiro que é muito poderoso, existem locais que são portais para práticas espirituais. E é importante a gente saber, se você é budista, qual é o templo perto de você, que aquela tua prática, às vezes você está fazendo 10 anos na sua casa sozinho, e você chega lá e, entre aspas, em um dia, você consegue ter um efeito muito grande. Então, nesse contexto, não só Ganga, mas assim, entendendo a importância de locais sagrados para a nossa prática espiritual e para o nosso desenvolvimento espiritual, reconhecer a importância de se fazer peregrinação a esses lugares, de fazer retiros na Chapada, porque tem lá o Quartzo Rosa, etc. e tal. Entender que o local e as pessoas com quem você está, e principalmente se você está na presença de pessoas que são muito avançadas do ponto de vista da prática espiritual, elas funcionam como trampolins, como potencializadores, como plataformas de lançamento da sua ação, multiplicando isso, catalisando a sua prática espiritual.
E com isso, a gente fecha um pouco essa parte da importância dos lugares sagrados. E agora, no próximo vídeo, a gente vai falar sobre quem é Sudassa e como é que ele foi amaldiçoado por Vasishtha. Essa história ela também aparece no... como é que é o nome disso? No Mahabharata. Ela aparece em outros lugares. O nome do cara é Kalma Chapada. Vocês podem procurar, tem no Wikipedia. E isso também tem um aspecto importante, que é a mesma história aparece de formas diferentes em diferentes contextos. No Vishnu Purana ele aparece de uma forma, no Mahabharata ele aparece de outra forma, no Ramayana ele aparece de outra forma. E qual é a versão certa daquela história? Depende de quem é que está escutando. A versão certa depende de como que aquilo vai ajudar a pessoa a ser uma pessoa melhor. Se a pessoa, ela foi tocada por aquela história naquele local, aquela história foi a versão certa para ela. Vamos aos comentários. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Shanti Shanti Shanti. Om. Namastê. Muito bem. Vamos ver os comentários aqui no chat.